E aí galera, bom dia, bom dia, bom dia. Sexta-feira de manhã. Hoje é dia. Deixa eu ver aqui que dia que é. Acho que hoje é dia 4, né? Sexta-feira de outubro. Outubro não, novembro. Novembro. Galera, o pessoal tá perguntando muito aí negócio a respeito das greves de caminhoneiro. Gente, eu tô por casa, só tô. O que eu tô sabendo aí. É que o que vocês sabem pela rede social, pelos jornais noticiários, eu tô aqui por casa correndo atrás dos documentos, certidão de nascimento, batistério, uns documentos que eu tô precisando aí para fazer um negócio de imposto de renda, escritura, essas coisas lá daí. E tô ajudando meu pai a resolver uns problemas aí e tal, coisa errada toda. E então eu tô meio por fora aí, não sei o que tá acontecendo aí nessa estrada aí. Tá. Tô acompanhando somente o que eu vejo aí nos jornais, no noticiário. Ah, deixa eu falar onde é que eu tô, né? Eu tô em Campo Magro, é a cidade onde eu moro, aqui pertinho de Curitiba aí. 10, 11 quilômetros. Essa estrada aqui é uma PR, que é uma rodovia estadual, né? No caso, a PR-090. Essa rodovia aqui, essa estrada é uma antiga rodovia do café que ligava ao norte do Paraná, né? Se você voltar aqui para onde eu tô voltando aí, ó, indo, isso aqui vai dar lá em Castro, lá. Essa estrada aqui, ela foi muito transitada antigamente. Toda a safra do café do norte do Paraná passava por ela. Hoje tá aí, ó, nesse abandono completo. Buraco, não tem acostamento, só pro pessoal vir pra casa dormir e sair de manhã pra ir trabalhar. Lugar não tem grandes indústrias, ninguém tem interesse em arrumar isso aí. Então tá desse jeito. Então a respeito da greve aí, pessoal, eu tô meio. Tô assim. Igual vocês, sabendo só pela rede social. Tem muito buchicho, muito mimimi e coisa inverídica. A gente não acredita em tudo que vocês veem na internet e no Facebook. Tem muita coisa aí que não corresponde com a realidade. Tem gente que faz um fervo aí e não tem nada a ver com aquilo que está acontecendo. Então eu também não sei, estou desatualizado aí. Estou indo em correio, cartório, essas coisas aí, todas aí resolvendo meus BOzinhos por aqui. Agora estou desatualizado aí dessa situação de greve. Sei que parece que está acontecendo, mas eu tô, infelizmente, eu tô correndo atrás de algumas coisas aí e não tô podendo acompanhar muito direito não. Mas tiver que apoiar, a gente apoia. É aquilo que eu falei. É uma coisa muito complexa esse negócio de greve aí, porque não existe uma direção, né? Cada um quer uma coisa, um quer outra, ninguém sabe o que é o quê. O caminhoneiro, na verdade, ele quer o quê? Ele quer frete barato, né? Frete bom, diesel barato e a prestação do caminhão barato, melhores condições na estrada, mais segurança nas estradas, quer ter apoio político também, porque queira ou não queira, gente, a gente é regido pela política. Se a gente não se envolver nisso aí, ó, a gente acaba sendo esquecido. E olha que a nossa categoria é muito grande. A gente pensa, ah, é caminhoneiro, mas não é só o caminhoneiro. Tem a mãe do caminhoneiro, o pai do caminhoneiro, o avô, o tio, a avó, o filho, o neto, o bisneto. Então é muita gente envolvida. E os políticos não pensam nisso. Ou pensam e não estão nem aí, né? Então, a questão de greve, ela envolve todo mundo. Porque eu já falei em vídeos anteriores, da última vez que teve esse princípio de greve aí que acabou dando em nada, virou só emborrachada no lombo de quem tava parado na beira da estrada. Acontece que é o seguinte, tem que haver uma união, um foco, alguém fazer um. Não adianta você se esparramar aí e fechar a rodovia sem ter alguém para chegar lá em cima. E mexer onde tem que ser mexido. Pode até surtir efeito, pode até
haver paralisação em rodovias, em estradas. Mas isso aí, se não tiver alguém para ir lá em cima e mexer onde tem que ser mexido, vira em nada, vira em nada. Acaba, o próprio caminhoneiro acaba se prejudicando e a população se prejudica. E outra coisa, a população, em vez de ir a favor do caminhoneiro, quando ela começar a sentir falta do que ela precisa do caminhão, ela vai contra o caminhoneiro, não a favor, na maioria das vezes, né? Então, o que eu digo é o seguinte: tem que ter um foco, tem que ir atrás aonde tem que ser mexido. Não adianta você tentar esvaziar o oceano com a colher de com a colherzinha, com um copinho de café. Não vai resolver. Acaba dando em nada. Tem que ter um fluxo. Genésio. Quieto. Genésio. Tem que ter uma direção. Tem que ter uma direção, tem que ser forte. Isso, essas coisas, gente, queira ou não queira, pra mudar, ela envolve política. Tem que ter política. Você querendo aceitar isso ou não. Você tem que pegar e ir atrás da onde tem que ser mexido. Não ficar fazendo paralisação, grito, berreiro. Claro, chama atenção. Chama atenção, chama. Mas é a solução para isso. Tem que ir atrás. A gente tem que pensar muito bem, nós da classe caminhoneira, famílias, parentes, quando for votar, pensar em alguém que represente a nossa classe, entendeu? Alguém que brigue por nós. Temos deputados que brigam, fazem isso por isso, mas é muito fraco. Não adianta um ficar gritando no meio de 350 lá, não vai ser ouvido. Eles vão mandar calar a boca e pronto. Então tem que haver uma mobilização através de política. Tem nojo de política? Eu também tenho, mas se você não se envolver, você é dominado por aqueles que gostam de política. Talvez seja dominado da forma errada. Então eu peço aí, pessoal, que eu tô meio desatualizado aí, não tô acompanhando aí nas redes sociais, mas tem muita coisa que não tem nada a ver, não corresponde com a realidade. E força aí, os companheiros, e vamos tentar achar o ponto fraco, achar a fonte certa onde mexer, saber onde mexer. Não adianta a gente ficar gritando, esperneando, se não souber o ponto certo de mexer nisso aí. Tem muita gente, tem muito caminhoneiro inteligente, tem muita gente envolvida. Então tem muita gente que sabe como fazer. A gente tem que haver uma união. Se a gente não conseguir unir todo mundo, mas que a gente consiga ter união pelo menos de 50% da classe, já faz um estrago muito feio. Agora, berrar e sapatear não vai dar solução. Não vai. Vai dar transtorno, mas não vai dar solução. E transtorno nessa altura aí não vai resolver a nossa situação. Diesel tá o preço da morte. O frete não paga o diesel. A segurança das estradas tá uma tristeza. O descaso do governo tá uma tristeza. Os juros de prestações tá altíssimo. As nossas rodovias estão um lixo. Gente, tem que haver um foco. Isso tudo vem de coisa de muitos e muitos anos. Não vai se resolver do dia para noite. Tem que haver um foco para que as coisas sejam resolvidas de uma forma gradativa. Não adianta você espernear através de uma coisa que você não vai ter uma solução tão prática, assim, tão rápido. Tem que focar em alguma coisa e procurar um objetivo concreto. Querer tudo ao mesmo tempo não vai dar certo. Isso aí não é coisa de hoje. Não é de um dia, em três meses que se resolve. O princípio, se eles resolvessem um pouco o problema de preço de alto do diesel e melhorasse o frete, já era um bom começo. Mas não sei, gente. Na situação que tá difícil. Valeu, galera. Um abraço aí pra vocês. Estou correndo atrás das minhas situações aqui, resolvendo umas paradinhas aí. Mas tá tudo 100%, tudo mil maravilhas, e agradeço todo mundo aí que tá acompanhando e não tá abandonando o canal aí, porque logo logo teremos novidades aí, e eu agradeço todo mundo aí. Valeu, galera, um abraço, tudo de bom, uma boa sexta-feira, um bom final de semana pra todo mundo. Tudo de bom, Chico Bacanizar.
Chegar no